Tá vendo que ele tá mais amarelado? Ele tem pedra. Pronto, agora vai ser a parte mais difícil. Essa corrente tá foda. Galera, sem corte de hoje. É direto num pico aí cheio de pedra. Acho que entra por aqui. Eu passei e vi essa onda, uma ondinha quebra ali. Eu não sei se dá pra suar ou não. Então a gente vai tentar aqui hoje. Sem cortes aí vai ser diferenciado. É uma tentativa aí de pegar onda. Vamos nessa. Acho que é mesmo por aqui, ó, que entra. Tem que esperar a série. Pra não ficar aqui no meio do sufoco. Ver aqui se... Esperar esses dias passados, que às vezes não quebra coco aqui embaixo, ó. Ó, tô vendo aqui, ó. Tem que passar aqui quando tiver mais água. Essa hora aqui agora não é uma boa hora pra entrar. Mas já vou começar a me posicionar aqui. Eita! Tá lisa a pedra. Opa. Olha aí, ó, tá lisa aí. Tem cuidado aqui, hein. Acho que eu vou por aqui. Esperar passar essa sériezinha. Segurar aqui. Acho que é agora, hein, galera. Cuidado com o joelho aqui pra não bater nas pedras. Ui, deu uma ondinha ali, hein. Só me aguenta aqui. Era melhor ter entrado por ali, hein? Esperar essa série. Eita. Agora teve muito movimento de água. Ui. Talvez depois dessa, hein? Depois daquela pequenininha ali, acho que vai dar pra gente ir. Muita calma nessa hora. Vai aqui, rebaixou com os bracinhos de margarita. Vai tirar a pedra. Dá pra tirar a pedra? Ah, tá suave. Vai que a pedra é adrenalina. Também, função, hein, porque a pedra é muito lisa. Vê se vai dar pra se parar um dia. Aqui, ó. Cheio de pedra aí, hein. Ó, galera. Você que tava começando, não faça isso que eu tô fazendo. Tenho alguns anos de experiência. Agora tem que achar onde é que é a onda que eu vi. Eu acho que é aqui. Por aqui. Tá vendo que ele tá mais claro, ó? Tá tipo amarelado. É porque ele tem pedra. Tem uma bancada de pedra. E aqui tá mais escuro e tá mais fundo. A onda eu acho que é isso aqui. Vou pegar aqui mais perto pra ver. Opa! Achei que não tava gravando, tá gravando. Eu acho que é aqui a onda. Vamos ver.
chama, mas é o fundo. A boquinha do tubo, talvez não dá pra ver muito na imagem porque a câmera, quando tu tá na boca do tubo, ela o ser humano de grande angulada, mas depois dá uma emoçãozinha. Ó, eu tô me ligando, acho que é mais pra cá.
série grande lá atrás.
Vê se eu pego uma rapidinho já. Aquela chupa toda.
saideira agora. E vou sair. Acho que a parada mais bizarra vai ser pra sair. Porque ele é meio sinistrinho. Vamos ver. Vamos ver como é que vai ser. Consegui. Valeu, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Tamo junto. Semana tem vídeo novo.